Com força! Bora, velho, deixa ele falar em ti, não, velho! Não deixa, velho! Vai, velho! Chuta, velho! Vai, velho! Chuta, dá murro, velho! Vai, vai, velho! Ei, sai fora, Isabelle! Dá murro, velho! Bate daí, velho! Bate daí, velho! Vai, bate, velho! Bate, velho! Bate! Bate, velho! Bate! Vai, dá um murrão, velho! Bate, velho! Tá murrando, mano! Isso, velho! Isso, velho! Bora, deixa eu ver! Ah, não tem medo de não bater, não! Bate um salto com ele! Vai, velho! Vai mais! Não vai ler ele, bate, velho, bate, velho! Bateu! Bateu, Né? Dois?